Por favor, por que você teve que ficar lá sozinha, desamparada lá na selva? Me dá um abraço! Isso ela foi, é muito valente. Essa menina é uma heroína. Depois ela vai te contar como é que ela se virou. Meu menino, Carol! Se você me chamar de Super Benzo, vou gostar mais. Eles chegaram depois que fui pra selva. Oi, Bernardo. Oi, Tati. Oi, Super Benzo. Você já é minha super amiga. Ai, Manuel. Hoje é o dia. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Você não sabe. Eu devo isso a você. Obrigada. Que isso, Carolina? Imagina. A mim e ao Mosca também, né? Ai, é verdade. O Mosca, cadê ele? Ele tá esperando ali fora. Aliás, gente, crianças, tem uma coisa importante pra falar pra vocês. A Tati tem uma pessoa muito especial que ela quer apresentar pra vocês. Gente, esse é o Iago, um amigo que eu conheci na selva. É, graças a ele, eu tô viva. E eu pensei que ele podia ficar aqui com a gente, né?